Atenção, senhoras e senhores do Conselho, aqui Gramado, cada vez melhor, o canal que traz para você o melhor da Serra Gaúcha. Estamos em Gramado, exatamente na Praça das Etnias. A casa italiana. Essa aqui é a casa portuguesa. Aqui o pessoal faz exposição de artesanato local. Estamos na Praça das Etnias em Gramado. A Praça das Etnias fica ao lado da rodoviária. Não sei se dá para perceber a fumaça saindo lá daquela chaminé. É os fornos que o pessoal faz os pães, cucas. Aqui na pessoal da área rural, daqui a pouco vamos passar ali. Aqui é Gramado, cada vez melhor, o canal que traz para você melhor da Serra Gaúcha. Dê seu like no vídeo, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo. Essa aqui é a casa alemã, onde fica a casa do colono, onde o pessoal deixa produtos produzidos aqui na região para serem vendidos.
Quando vieres a Gramado, pode dar uma volta nesse caminhão aqui para fazer um city tour aqui na parte do agroturismo da cidade. Estamos chegando aqui nos onde as famílias fazem os pães, cucas, nos fornos a lenha. Bom dia! Não quero atrapalhar, pode ir. Aqui, pessoal, os produtos que são produzidos aqui na região de Gramado. São geleias, sucos, bolachas, temperos. Tem mel. Estamos na casa do colono em Gramado, ao lado da rodoviária.